aqui em Uruaú, mais precisamente a gente tá aqui no Zebra Beach, que é um lugar que a gente tem assim no nosso coração, que a gente gosta muito, tá? A gente já conhece, somos amigos aqui do pessoal. E sempre é bom voltar, o Mal ainda não conhecia, né? Então, assim, foi um prazer sempre estar por aqui de novo. O lugar aqui é lindo, é charmoso, é agradável. E nós chegamos à noite e amanhã vocês vão ver como esse lugar é maravilhoso, espetacular. Até amanhã. Eita, galera, é bom demais esse lugar. Nossa. Já tomamos café da manhã e agora vamos curtir e fazer essas imagens aqui.